vez, assim como as outras que eu tenho. Não se esqueça que a atenção vai andar com a mãe, com a Maria, cheia de graça do Cruz. Bendito são os olhos da mulher, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Um, dois, três, América! Vamos!